Bon, ben moi là. Oh, Jesus. Mano, então a gente tá vendo pra lá Aqui, e ranço, eles peraí. saíram no mesmo momento, sabe? Na mente azul, né, mulher? Todo dia é isso. A mente sempre fica azul. Fecha tudo, é porque cai tudo, mulher, tá ligado? É tela. Ui! Calma, calma. Eu saí da rota, peraí. Feita aí. Ih, vai ter que abrir. Ah. Putz, pior. Deixa eu tentar aqui, peraí. Eu acho que bugou. Ai, velho, na moral, não. Eu acho que bugou pra mim. Eu? Tô mó paz. Ah, mas enfim. Essa bosta. É, não vai dar. Se você quiser continuar. Vai falando aí, mulher. Mulher, eu fechei os ouvidos. Eu fechei os ouvidos aqui. Tá. Tá, pode falar. Peraí, gente, a gente tá vendo um negócio aqui. Não, não, não. 2042. Tem que botar o passaporte, vírgula e o outro número. Acho que é tudo junto, só com vírgula. Aí chegou. Agora foi. Ah, foi ele que me disse. Eita, Maria. Ixi, Maria. O karma, o karma, o karma. Eu consegui. Não conseguiu? Tem uma mochila aí no baú, não tem? Aceito. Eu não aceitei, não vem, não? Como assim? Vai falando aí.
Oh, meu Deus. Ah, é verdade. Então, basicamente foi isso aí. O que mais? E também nem para falar, ó, o BO que deu. Então, foi isso que eu disse para ele também. Meu Deus, Caine. Não, qual é meu soco? Ah, sabe ali que tá cheio. Mulher, mas sabe. Não. Ai, pela desgraça. Fala. Não é porque tá a música. Não é a música do carro, aí tu fica mexendo a cabeça. Vinte e um. Foi, gente? Vocês vão guardar bagulho? Não? Fez é só tapinha do ouvido, né? O ouvido, sim. Ah, por isso tá batendo. Vai, vai, menino, anda assim. Então. Ah, então. Isso foi um bagulho que ele não explica. É, e ele não explica. Sim. Ah, ele questionou. Sim. Vai devagar, ele tá em primeiro. Oh, meu Deus. Pode ir devagar.
É, foi o que ele comentou. Meu, não, vai direito, Caíne. Puta que pariu. Então, a gente ligou os pontos. É porque ele acha que eu tô surtando, né, mulher? Ele acha que eu tô. Porque, tipo assim. Porque. Não, mas não é. Não, não é isso. E, tipo assim, é. Por que? Tu tá sabendo de alguma coisa? É realmente sim. Eu me perdi. Ah, sei lá, só sei que eu, tipo, véi, eu não quis questionar muito, eu não falei muito. Eu falei só o básico do básico. Porque, sei lá, eu não tô conseguindo nem raciocinar direito, pra ser bem sincera. Eu não sei, eu não tô pensando em porra nenhuma, eu não tô sentindo nada, sabe? Parece até que, sei lá, tô drogada, sei lá o que foi que aconteceu. Ai, meu Deus. Mas. Não, mulher, não. Mas enfim, eu não. É, tipo, o bagulho meio par, ele achou que eu tô surtando e tal. E tipo assim, exemplo. Também. É, eu quis. Eu cheguei a comentar, tipo, pô, mas imagina se fosse eu. Que ia descer com uma amiga e o outro lá na. Tipo. É igual o Reis fez. Então. Então. Olha ele fazendo merda, meu Deus. Como é que é? Se ele chegou a falar? Não, para, menino. Não, mulher, não. Como assim? Agora buguei, mas acho que não. Tipo. Não. Peraí. Ai. Peraí. Ui. Eu quis dar um exemplo, tá ligado? Tipo, igual foi ele e o Reis. Aí, exemplo, eu e uma amiga minha, tá ligado? Fazer o mesmo do que eles fizeram, tá ligado? Foi meio que tipo isso. E aí, a minha amiga fala besteira lá na praça, dizendo que ia se encontrar com um cara, e do nada, e os dois. Não. É, levar um amigo. Aí, enfim. Entendeu, né? Ah, pela. Não pula, não pula, não pula. Fica no carro. Ele. Ai. Não. Wanda! Puta que pariu. Ah, velho. Vira. Carro. Putz, velho. Amor. Acho que dá pra virar. Eu acho que eu tô. Putz, não tô, peraí. Meu Deus, gente. Opa.
Oi. Oi, tá ouvindo não? Tô viva. Ah, tu tá de boa? Ah, tá. Não, de boa então. Vai lá então, boa noite, viu? Se cuida. Também. Valeu. Beijo. Será que ele vem? Valeu, beijo. Ai, que susto. Opa, doutor. Uma ajudinha? Oh, esse. Era tu, né, ô? Pelo nojento. Então. Será? Acho. Não tem. Pedir pra desmontar e vai embora, ô. Vagabunda. Valeu, viu, Kaine? É nóis, pô. Mas não está aí novamente. Putz, é amanhã pra eu, já sabe. É, tem mais hoje que eu vou poder ficar de madrugada. Fala Caralho, logo, salvou. moça, por favor. Relaxa. Olha, quando. É, amanhã, domingo, né? No caso. Amanhã Amanhã é sábado. domingo, é. Amanhã seria domingo, hoje é É sábado só. já. Amanhã vou ir visitar vocês lá. No inferno? Não. Não, Brincadeira, brincadeira. eu vou comprar um Putz. girassol com vocês lá amanhã. Ah, Ah, entendi. e qual é o seu nome, moça? É porque tá. É. Sou um anjinho. Anjinho. Muito falado, mas eu nunca vi, primeira vez, viu? É, tá Agora eu vendo, sou um né? palhaço aí. Palhaço anjinho. Até amanhã, valeu, cara. Mas o anjinho, muito obrigada. É Tamo isso, junto, se cuida. valeu, viu? Valeu, valeu, sou É boa nóis. madruga. Tchau, tchau. Boa. Que é que... Sim. Que ser o Kaine, né? Tu vai querer. Tá, tu tá surda ainda? Tá, fiquei de novo aqui. Vou te ativado. Pode falar. Não justifica. Ah. Sim, é. Putz, bugou a rota. Que menino.
2042. Tentando sair. Não tô conseguindo sair da outra, né? Deixa eu ver. Aceita. Pra esse lado? Peraí. Aqui tem dois pontinhos. Mas tá certo. É tipo. Deixa eu. Peraí.